Hoje você tá querendo uma moto, um carro novo, uma casa, e você comenta com, às vezes, um amigo que você acha que é amigo, e o cara simplesmente dá risada e fala que você não consegue. E, cara, eu falo pra vocês que o mundo dá a volta, tá ligado? E do nada, acontece do nada. Então, mano, acredite em vocês, trabalhe certinho, estude, faz tudo certinho, não tenta passar a perna em ninguém, galera. Eu não passei a perna em ninguém, não precisei passar a perna em ninguém. Não é do meu caráter fazer isso, tá ligado? Então, faça o bem, você colherá o bem, mano. XJ6. Oh, meu Deus, é a primeira vez no Legal. Seu banco de trás vira lei. Seja repente várias vezes esse som.